Sejam bem-vindos. O programa Autarquia em Sua Casa está hoje no Conselho de Viena do Castelo, na freguesia do Carreço, à conversa com o senhor presidente junto ao senhor Joaquim Rocha, mais conhecido por Viena da Rocha. Muito bom dia, senhor presidente. Muito obrigada por ter recebido a Norte TV aqui na sua freguesia, na freguesia do Carreço. Eu começo então por lhe perguntar em que sítio é que estamos da sua freguesia. Antes de mais, bem-vindos a Carreço e queria lembrar que não é do Carreço, mas de Carreço, porque a terra chama Santa Maria de Carreço. É feminina e, por conseguinte, é essa palavra que deve estar sempre na mente das pessoas. Carreço, e estamos junto ao farol, inaugurado em 1910, como apoio ao trânsito marítimo que existia e existe nesta zona. Por conseguir um património nacional, tem 103 anos, feitos por conseguir no mês de março, e nós temos aqui, numa freguesia com 17,8 km² e cerca de 2.500 pessoas habitantes, normalmente estão 1.874 recenseados. Está em pleno desenvolvimento, em pleno progresso, e situámos-nos às portas de Viena do Castelo, visto que somos uma freguesia rural, mas com características suburbanas. Em que local é que estamos, mais propriamente? No Monte do Farol de Carreço, chamado Monte de Montedor, onde aqui se conta uma lenda que foi por um casal árabe se ter apaixonado e ter sido separado, que a dor se marcou e passou a ser o Monte de Dor, Monte da Dor, passou a ser Monte de Dor, porque efetivamente o sofrimento pelo amor é dos mais difíceis de suportar. É o farol e tem uma vista fantástica, tem uma vista, não é? Fantástica sobre toda a freguesia e também circunvizinhas, porque a intensidade da sua luz e da sua presença nota-se a quilómetros de distância, e é um marco histórico, desde o norte de Portugal até ao Porto, praticamente, que não existe outro farol com esta potência. Como é que vai ficar a situação da sua freguesia em relação ao novo mapa autárquico? A freguesia vai ser agregada ou vai-se manter como está? Esta freguesia mantém-se exatamente como está. Não houve nenhuma agregação, porque nós tínhamos todas as condições para nos manter com a identidade própria, visto que tínhamos população, área e também todas as condicionantes necessárias para que possássemos manter por muitos e muitos anos com uma freguesia própria, com a sua própria identidade. E acha que, portanto, essa situação é favorável à freguesia? Sim, eu penso que é favorável. Nós não temos, por assim, pretensões de ser uma grande freguesia. Já em extensão somos bastante grandes, quase 18 km². E temos também uma população já bastante desenvolvida para uma freguesia rural com cerca de 2.500 pessoas. Mas é a agricultura que se dedica principalmente ao setor profissional da freguesia, ou existem outras empresas? Presentemente, existem, não é, empresas importantes na freguesia? Nós somos maior produtor a nível do norte e do concelho de Castelo, maior produtor de leite. Temos também uma grande produção de carne, mas não é na agricultura que normalmente passam ou têm grande presença de trabalhadores. Atualmente vive-se muito dos serviços e muito também de pessoas que tenham qualidades económicas, visto que esta freguesia tem atualmente 35 médicos e cerca de 50 professores, por exemplo, tem a classe média, a chamada classe média, existe e vive aqui em Carreço.
Presidente, como é a sua freguesia em relação à segurança? É uma freguesia segura? Tem postos da GNR ou da PSP a funcionar aqui na freguesia? Não tem postos da PSP nem da GNR. É uma freguesia relativamente segura, não quer dizer que uma vez por outra não haja uns assaltos, mas não é conflituosa e não tem grandes problemas de segurança. A GNR que apoia aqui é a GNR de Viana do Castelo, que demora cerca de 5 minutos, se for necessário, estar aqui presente, como em qualquer bairro de uma cidade. Não tem havido situações de furtos ao nível de materiais de cobre, de ferro, como se tem ouvido mais recentemente no noticiário, por exemplo? Aqui houve no ano passado, há 2 anos, o roubo exatamente dos sinais de trânsito. Já foi publicado muito nas televisões, porque perfeitamente eram 2 romenos que roubaram os sinais todos. E ficamos sem sinais de trânsito na freguesia. Depois foram apanhados por nós, foram levados a tribunal e o mais engraçado é que o tribunal mandou-os devolver os sinais, simplesmente eles já não tinham os sinais e também nunca mais apareceram e ficamos sem os sinais de trânsito e é extremamente gravoso para que os seus condutores agora consigam dirigir convenientemente nesta freguesia. Mas essa situação ainda não foi resolvida, então? Ainda não foi resolvida, porque efetivamente nós pedimos o apoio da Câmara Municipal, porque eram cerca de 150 sinais de trânsito e nós não tínhamos condições económicas para resolver esta situação e estamos à espera que a breve trecho isso aconteça. Quanto à situação do desemprego, do que se fala atualmente aqui na sua freguesia, também se verifica uma elevada taxa de desemprego? Existe taxa de desemprego, principalmente no setor da construção civil, que parou praticamente, mas que normalmente tem feito e desenvolvido situações para que haja pelo menos alguma ajuda para esse flagelo que existe não só a nível local, mas também a nível nacional. E que tipo de apoio é que a Junta de Freguesia dá a estes novos desempregados? Nós vamos buscar alguns desempregados, a Junta de Freguesia vai buscar ao Fundo de Desemprego e põe-nos a fazer trabalho nas vias e trabalho nas obras necessárias para a melhoria da qualidade de vida destes carrecenses. Sr. Presidente, para que local é que vamos agora da sua freguesia? Agora vamos para a praia de Carreço, que é a ex-libris desta região. Nós temos 2 praias de bandeira azul e uma praia que é a Praia do Canto Marinho, que foi considerada a nível nacional uma das 7 maravilhas. Vamos então para este local escolhido pelo Sr. Presidente da Junta. Regressamos com o Sr. Presidente da Junta da Freguesia de Carreço. Sr. Presidente, em que local é que estamos, então, na sua freguesia? Estamos na Praia de Carreço, uma das praias com bandeira azul, porque Carreço tem 2 praias de bandeira azul e uma que é a Praia do Canto Marinho, denominada Praia Dourada, que é uma das 7 maravilhas de Portugal, que foi aprovado no ano passado. Carreço tem uma costa extensa com diversas praias, com cerca de 5 km e efetivamente muito, muito procurada no verão por todos os turistas e por todos aqueles que adoram estar na praia. E esta praia tem a característica especial de ser uma praia acessível até para deficientes e a partir do dia 1 de junho normalmente as crianças dos jardins de infância e da escola primária todas vêm para aqui para estarem os seus 15 dias de férias na praia. Costumam estar cerca de 30 a 40 autocarros e pensamos que efetivamente é a praia ex-libris do concelho de Viana do Castelo. Sr. Presidente, explique-nos então melhor sobre a vista, a traseira que temos
então, a traseira aqui desta praia, vê-se ao fundo o monte de Monte Douro, onde está implantado o farol, que é exatamente com 103 anos, um local que pode ser visitado e que predomina sobre toda a paisagem que é extensa destas praias e também favorece exatamente a circulação marítima. Nesta praia temos condições ótimas, já foi recuperada há cerca de 5 anos, com bons parques de estacionamento, falta-nos só concluir o parque de estacionamento para autocarros e normalmente está pejada de banhistas e de turistas e nós sentimos que efetivamente é uma das partes que pode ser desenvolvida e que é desenvolvida para o progresso desta freguesia. Também daqui se avista o farol, não é verdade? Sem dúvida. O farol avista-se e também todo o casario que está desde o sopé até perto do farol, porque efetivamente é uma zona privilegiada para que muitas pessoas que vêm cá residir gostam de ter a sua casa naquele local, mas também é das zonas mais caras que existe aqui na freguesia. E que mandato é que está, Sr. Presidente? Eu vou no 8º mandato. A partir de outubro deste ano, deixo de estar à frente da freguesia, acho que também já cumpri o meu dever e é a altura de tomar novo rumo. E concorda com esta nova lei da limitação de mandatos? Eu concordava com uma condição, acho que efetivamente deputados e outros governantes também deviam ter a sua limitação de mandatos, assim só para os autarcas é um erro, porque efetivamente ou se as populações votam democraticamente, é democraticamente que devem ser substituídos. Infelizmente isso não está a acontecer. Eu sempre fui eleito com maioria absoluta durante estes 30 anos e faz-me vontade de rir quando nós proclamamos que a democracia é feita pelo povo e afinal não é o povo que escolhe as suas pessoas, mas sim administrativamente. Que obra é que destaca durante este tempo que esteve à frente da Junta? Muitas obras foram feitas, desde que tomei posse, foram dezenas e dezenas de obras. Eu não quero destacar nenhumas, que umas são mais importantes do que outras, mas para cada freguês, ela pode ser mais importante conforme a sua necessidade. Atualmente estamos em conclusão da parte social, que era o que faltava nesta freguesia, haver apoio domiciliário, haver centro de dia, haver creche, haver um lar de idosos transformado em hotel sénior, e tudo isso também está a ser concluído, e já foi concluído muita dessas situações, porque a parte social não era objeto da possibilidade da freguesia, mas chegou-se a consenso para se criar uma instituição particular de solidariedade social, que assim foi feita, e agora está construindo toda a parte social que é de apoio aos mais carenciados. O que seria mais importante fazer em breve, na sua opinião, aqui na freguesia? Que obra, por exemplo? É um caminho de ligação entre o viaduto de Sampaio e o das Cortinhas, para que se encerre a última passagem de nível que ainda existe aqui na linha de caminho de ferro e que ainda há cerca de um mês foi objeto de um desastre, de um carro ficar debaixo de um comboio. É uma reivindicação feita há muitos e muitos anos, está prometida, está já o concurso já foi desenvolvido, foi adjudicada, falta só se fazer a consignação, porque é fundamental para o desenvolvimento da freguesia e da sua rede viária. Para que local é que vamos agora da sua freguesia? Vamos para o local junto dos equipamentos sociais que são determinantes nesta freguesia para apoio aos mais carenciados e para apoio às crianças que existem nesta localidade. Vamos então para este local escolhido pelo Sr. Presidente da Junta de Freguesia. Regressamos novamente com o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Carreço. Sr. Presidente, estamos então em frente ao Centro Social da sua freguesia, é isso? É isso mesmo.
Aqui é onde vai estar instalado o Hotel Sénior e a creche. E temos outro edifício onde está o centro de dia, o apoio domiciliário, e aqui vai também funcionar o centro de nutrição e o gabinete de Alzheimer. Temos também previsto nas antigas instalações o centro de apoio à atividade dos tempos livres das crianças. Ainda vamos ter certeza mais valências, mas exatamente é o que está atualmente a acontecer nesta instituição particular de solidariedade social. Para quando está prevista a abertura? Já é previsível ou não? A abertura está feita, falta fazer a inauguração e falta-nos para concluir o Hotel Sénior cerca de 550 mil euros para comprar de equipamento e para comprar elevadores e outros utensílios que sejam necessários para o seu funcionamento. Ainda não é prevista uma data, é isso? Não posso precisar só essa valência, eu não posso precisar, mas eu julgo que no próximo ano a valência do Hotel Sénior estará a funcionar. As outras já estão todas a funcionar. Apoio domiciliário também terá? Já tenho apoio domiciliário para 45 utentes e temos uma cantina social para 30 utentes, temos o centro de dia para 40 utentes e temos 35 ATLs e creche para 35 também, e por conseguinte todas as outras atividades estão, a que está mais atrasada e efetivamente é o Hotel Sénior, porque falta-nos dinheiro para os equipamentos. Falando agora de lazer, qual é o padroeiro da sua freguesia? Nossa Senhora da Graça, que tem a sua festa no dia 15 de agosto, e esta rua que nós estamos aqui em frente ao Centro Social chama-se exatamente a Avenida Nossa Senhora da Graça. E essa é a maior festa aqui da freguesia? É a maior festa da freguesia. Nós, por conseguinte, temos 6 festas e esta é a 7ª festa, porque cada lugar tem a sua capelinha e o seu santo, mas depois culmina exatamente com a festa da Nossa Senhora da Graça. São as associações ou as coletividades com maior atividade aqui na freguesia? São a Sociedade de Instrução e Recreio de Carreço, que é a associação mais antiga, fundada em 1903. São 3 grupos folclóricos, que é o Grupo Folclórico de Danças e Cantares de Carreço, é o Rancho das Labradeiras de Carreço, que é o mais antigo de Portugal, fundado em 1923, e a Ronda Típica de Carreço. Depois temos o Centro Social de Carreço, e temos também o clube que há de caça, que é o clube de caça da Encosta de Santa Luzia. Quanto à gastronomia, há algum prato típico aqui na freguesia ou é alusivo ao concelho Exicer de Viena? Aqui há um prato que normalmente é utilizado muito, são as pataniscas de bacalhau e o arroz doce à moda de Carreço. São dois pratos típicos que normalmente estão sempre presentes numa festa. E há algum restaurante aqui na freguesia que recomenda? É o restaurante Pardal e o restaurante Café e Eventos de Carreço. Antes de terminarmos, eu queria lhe pedir para deixar uma mensagem a quem nos está a ver e à sua população em particular, ou um agradecimento que quiser. Carreço é uma terra em pleno desenvolvimento, muito se fez, muito há que fazer, e espero que efetivamente todos apoiem o desenvolvimento desta freguesia e que acreditem que o futuro é um futuro risonho para esta terra e que nós possamos a breve trecho ver todo esse desenvolvimento e que a qualidade de vida aqui presente e que para quem escolheu esta terra como sua residência seja fundamental para se sentir feliz. Muito obrigada, Sr. Presidente, por ter recebido a Norte TV aqui na sua freguesia. Obrigado eu e obrigado por vocês terem vindo e espero sempre que nos façam companhia em próximos desenvolvimentos desta autarquia. Muito obrigada a si também, que nos acompanhou uma vez mais no programa Autarquia em Sua Casa. Esperamos voltar numa outra freguesia do nosso país. Até lá, então.